Amigos que acompanham o canal John Drones, sempre muito agradecido por estarmos juntos. Hoje viemos visitar o povoado Betânia, município de Cícero Dantas, na Bahia. Sempre agradecido a quem der aquele joinha, aquele like, se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para que seja avisado dos nossos novos trabalhos. Decolamos aqui em frente ao cervejeiro do amigo Heraldo, que nos recebeu muito bem. Obrigado, meu irmão, pela recepção. E vamos aqui ao nosso passeio aéreo no povoado Betânia. O povoado Betânia fica no município de Cícero Dantas e está a uma distância de 20 quilômetros e o acesso é pela BA-220, que inclusive está em obras e vem recebendo pavimentação asfáltica. Vamos seguindo aqui o nosso passeio. Peço desculpas porque eu não vou detalhar os locais, né? Porque não conheço bem o povoado, só de passagem. Mas se vocês quiserem deixar nos comentários aonde passamos, os locais, ficaremos muito agradecidos. Como falamos, essa é a BA-220, nesse sentido São João da Fortaleza, Euclides da Cunha, e nessa direção a cidade de Cícero Dantas. Essa é a entrada do povoado para quem vem de São João da Fortaleza, Buracos.
Pois é, gente, estamos chegando aqui ao nosso ponto de aterrissagem. Esperamos muito que vocês tenham gostado. O único prêmio que recebemos por essas divulgações é o seu like, seu joinha. Se inscreve no nosso canal, ativa o sininho. Vai ter muitos outros vídeos aqui da região e vocês já vão ser avisados. Quero aqui agradecer a companhia dos amigos Adeilton, Gordinho, Genilson e ao amigo que conhecemos, o morador aqui do povoado Betânia, Heraldo. Valeu, meu irmão, obrigado aí mais uma vez pela cordialidade e pela recepção. Um forte abraço a todos e até o nosso próximo encontro.